Estamos ao vivo. Fala galera, Edson Martins aqui. Boa noite, pessoal. Sabadou, hein? Andréia aqui. E aí, mano? Boa noite, galera. Aqui é o Valdeci. Boa noite. Galera, hoje estamos concluindo o curso do Mano Valdeci. Nós viemos durante a semana inteira aqui falar um pouquinho do dia a dia, né? De todos os dias que a gente produziu, as peças que a gente produziu. É, o único dia que não deu para vir foi ontem, que tivemos um Isso. problema com a iluminação, que estava piscando, dava um problema aqui na internet. A gente acabou A gente optou por não fazer porque estava acabando a energia várias vezes, tava com algum né? problema na rede aqui que estava caindo a energia toda hora, então a live ia ficar comprometida. Mas vamos apresentar o trabalho de ontem, hoje também, né? E o trabalho de hoje, que foi embaçado, né, mano? Hoje foi. Mas quem acompanha aí lá no Instagram, nos stories, já viu tudo, né? Já vi uma boa parte, eu não postei o final. Deixei para postar Ah, aqui. Isso, belo só, plano. né? Então, galera, mano, Valdeci, muito obrigado pela Cara, eu que confiança. agradeço, eu que agradeço. É, eu sei que a gente veio falando a semana inteira, todos os dias, de cada projeto que você fez. O que que você tem para falar ainda sobre essa semana? Sobre o que mesmo? Sim. Então, sobrou alguma Um coisa para apanhado falar? Um geral, apanhado né? geral? É, um apanhado Ah, cara, geral. semana de muito aprendizado, viu? Muito aprendizado, gostei muito mesmo. Cara, eu tenho pouca coisa para falar a verdade, A para gente mim, falou tanto durante a é, falou semana, né? tanto durante a semana, mas para mim foi uma semana bem produtiva e gostei demais do resultado. Muito maravilhoso. Quem quiser acompanhar as outras vezes que a gente fez, né? A gente fez uma live por dia durante essa semana, falando de cada projeto, batendo um papo com vocês aí, com todo mundo que estava perguntando dúvidas para o Valdeci, dúvidas para a gente aqui também, né? Nós temos um papo bem legal e os vídeos estão aí no canal anteriores. E hoje vamos, né, finalizar aqui mostrando os últimos trabalhos. Antes de eu mostrar o último, né, o que a gente fez hoje, vou mostrar o que a gente fez ontem. Queria que você pudesse falar um pouquinho desse projeto, sobre a dificuldade que você teve, quais são os pontos positivos e negativos, o que que você vai levar. Rapaz, é isso que eu aprendi muito, que é uma peça muito difícil, cara, de fazer por ser muito pequena. O grau de dificuldade Cara, o é o grau de tamanho. dificuldade dela, Edson, nossa, velho, superou a do segundo dia. É. Pra mim, é uma peça que o cara moço, desgasta muito, cara, pra fazer um serviço. Assim, não tá tão pequeno pelos trabalhos que o Edson faz. Se eu acho, se diminuísse mais um pouco desse serviço aí, eu não conseguiria fazer, não, com Mas tá certeza. bem pequeno, tá bem Assim, pequeno ainda. aí tem muitos que Mas podem ver, ah, mas pequeno, tamanho de um capacete, galera, mas é muito difícil, a galera sabe, muito, quem faz muito sabe. difícil, cara. Nossa Senhora, Quem ainda não rapaz. tentou fazer pode até achar que é fácil, mas é só tentar É fazer bem muito pequenininho assim difícil. num capacete. E é uma peça que puxa de você o dia todo. Tudo não pode, cara, não dá moleza, não. Uma peça desse tamanho aí, o dia todinho, tem que dar É, né? o máximo dele. A tinta não sai, não flui bem, tem que regular, tem que limpar o bico do aerógrafo. Muda muito essa questão da regulagem, muda muito essa questão da pressão, da diminuição, do controle. Porque você está com segurança numa determinada área, mas quando você reduz, isso tudo altera demais, não é isso? Que eu acho que é a maior dificuldade, o maior dificultor, né? É, eu acho que é isso, é você regular tudo para uma área muito reduzida, Eu pensava assim, Edson. Quando eu fosse tirar o bico, eu ia me dar melhor, entendeu? Porque eu ia fazer um né? traço mais fino, mas já se torna muito mais difícil. Você Porque sentiu você tem, dificuldade? porque sente menos controle, entendeu? Ele, vou sair pro ladinho, acabou, já errou. Mas você diz que ele fica mais sensível, é isso? Isso, mais sensível, Isso é cara. interessante falar, porque o Mano Valdeci, ele prefere trabalhar com a proteção Isso. do aerógrafo. Então, assim, é uma característica muito, muito sua mesmo, porque normalmente a gente trabalha sem a proteção. Normalmente a gente retira a proteção para até ter um pouco mais de precisão e mais controle na mira. Mas você se sentiu mais confortável em trabalhar com a proteção, Com né? proteção. Então, assim, é que você vê que muda muito, né, de artista, de profissional para profissional. Não dá para afirmar que existe apenas uma maneira, uma forma de se fazer, porque cada um vai se sentir confortável com uma E eu maneira. gostei também do desafio, porque assim, a gente mudou demais, de peça grande, peça Foi pequena, reduzido. menor ainda, entendeu? Inclusive nós fizemos até uma grandona que eu fiquei, nossa, velho, Vamos falar. um trem desse tamanho, velho. Gostei Então, muito, viu? essa daqui foi a de ontem, que a gente não conseguiu ver aqui
apresentar, né? Antes da gente mostrar o que a gente fez hoje, tem alguém ao vivo aí? Falou tem alguma coisa, não? Giovanni Pivato e o Wellington. Fala, manos. Fala, manos. Beleza? Então, mano, mostra aí o que a gente fez hoje. Fizemos uma tela bem grande, né? Uma tela de algodão cru, para poder aproveitar também essa técnica. Grande, nossa. É. Olha aí, ó. Você já tinha pintado em tela de algodão cru? Não, é, nossa, velho, aqui é muito gostoso, viu? É, né? Nossa, gostou, aí, se eu pudesse me dedicar só nisso aqui, cara, nossa, é gostoso demais. Você gostou pra caramba. Gostei, né? Preparo... Do zero, né? Montamos a chassi. Não faço, mas é bom de fazer, cara, coisa bem, bem... Conta pra galera, o que a gente fez? A gente montou o chassi. Isso, ontem. Montamos o chassi, grampeamos ontem, esticamos, né, o tecido hoje, e pintamos ontem. Isso. Aí hoje a gente repintou, né? Deu para dar um... E aí tá aí o nossa tela. Então foi do zero, da madeira até esse acabamento agora. A gente construiu tudo. E realmente é um material muito gostoso de se trabalhar. Dá para mesclar bastante técnicas. Dá para você, se você construir a tela, você faz o tamanho que você quiser, do formato que você quiser. Combina mais, porque você não precisa ficar esperando. E assim, ó, às vezes a gente pensa assim, ah, eu vou fazer uma peça grande, vai ser muito melhor, mas às vezes também, cara, o cara tem que moderar o tamanho, porque senão se perde, cara, porque desse tamanho aqui, já fica, o cara fica, nossa, uma peça desse tamanho, eu fiquei impressionado. E qual foi a maior dificuldade numa peça grande assim? Já que numa peça pequena, a dificuldade é a precisão dos detalhes, numa peça grande. Por que você teve mais dificuldade assim? Né? Não, pra falar a verdade, eu não tive muita dificuldade, não. Porque os traços a gente pode puxar até maior, entendeu? Mais confortável. Agora, as peças pequenas, não. Já é uma regularzinha mais. A puxada é mais curta. Isso aqui não. Pode dar uma puxada mais longa, que não corre muito risco de estragar a peça. Mas então, nesse projeto aqui, o que foi mais dificultoso para você, né? no modo geral? Sim, se eu tivesse falado uma coisa, num ponto. O que você fala? Não, mas assim, eu não tenho muito para falar de dificuldade, não, cara. Assim, é uma coisa bem suave mesmo. Ah, então tá tranquilo. Então, você vai fazer mais em peça de algodão cru? Porque a gente fez a semana inteira em peça automotiva. Peças rígidas, né? Peças rígidas e tal. E você hoje fez no algodão cru e você amarrou. Gostou pra caramba. Então, como é. Quem faz uma peça faz um trabalho desse aqui. Assim, eu que só via pela live, eu pensei que era uma coisa assim mais grosseira, o pano, né? Mas pano, o cara vai pintar e ele vai pintando, vai perdendo cor, né? Porque assim, vai chupando o próprio pano, vai mais não, vai ter uma preparação. Mas só ficou desse aspecto porque nós preparamos. Se você chegar numa papelaria e comprar, muito provavelmente vai ser grosseiro. Não, é isso que eu tô te falando. Moço, mas aqui, ó, ficou bem lisinha, cara. Lisinha, nossa, né? Tem hora que ele dá a impressão que é uma lona, velho. Só de. E poderia ainda ficar mais lisa se a gente para mais tempo para se dedicar à preparação. É que a gente fez rapidamente, né? Fizemos ontem à noite e no final do expediente esticamos e montamos e pintamos. Sim, você me falou se eu tinha dificuldade, agora me lembrei. Um pouco o cabelo. É. Um pouco o cabelo. Cara, o cabelo é. É porque você está começando nessa parte de retrato agora. Você tem que ganhar uma experiência. O cabelo é difícil, cara. O cara fazer. Porque cabelo tem toda a questão, não só de luz e sombra, de tonalidade do cabelo, mas volume, tem os fios, volume, a direção dos fios, né? E a organização. Então, realmente, é bem complicado. É uma das coisas mais complicadas, realmente, é cabelo. Eu achei top esse trabalho aqui. No retrato. E aí, mano, agora você fazendo em tela, fazendo em qualquer tipo de superfície, cara, eu acho que tá com faca e queijo na mão, cara. Chegar e treinar. É isso mesmo. O que faltava, eu acho, para você seria nessa tela mesmo. Porque agora não tem muita coisa mais o que acrescentar. Inventar, não. Você já faz... Fizemos em madeira, fizemos em fibra. Fizemos em plástico, não? Não, né? Não. Plástico, não. Não, mas fizemos capacete. Mas fizemos... É capacete. É fibra, né? Ah, é fibra. Capacete tá é fibra. Mas é isso, cara. E agora em tela. Então, eu acho que você já experimentou bastante... superfície, agora é botar em prática todo esse treino que você fez, não pode esperar, eu sei que você vai chegar lá, vai ter muito trabalho para botar em dia, correria. É igual que falei para você, que eu acho que eu já tenho
serviço para mais de um mês, cara, me esperando, mas eu tenho que... Tira uma horinha, pelo menos. Cara, tá difícil de treinar, mas... Antes de começar o seu serviço, você vai começar 8 horas, então pega 7 para treinar. Aí você pega de 7 às 8, 8 horas você larga e vai fazer seu serviço. Na hora que você terminar, se você tiver ainda energia, um pouquinho de sobra, pega um pouquinho mais, pega mais uma horinha, só para treinar, que seja traço. Que seja um olho, que seja um dente, uma boca desse, cabelo, que seja cabelo, para você não perder a mão. Porque se você ficar agora o mês inteiro agarrado no seu serviço, sem botar em prática aquilo que você aprendeu aqui, você vai perder a mão. Muitas das coisas que está fresca na sua cabeça, às vezes vai embora, você nem percebe, entendeu? Quando você vai tentar lembrar, vai tentar fazer daqui a um mês, e caraca, parece que eu nem fui lá. Entendeu? Então, cuidado com essa questão do treino. Você fala que aquele. Você acha, Edson, que aquele ditado que é igual andar de bicicleta não se encaixa para a aerografia? Se encaixa sim, mas, por exemplo, você voltou depois de quase um ano. Não, mas assim, desculpa te cortar. Pode falar, não. Mas na minha opinião, eu acho que não é igual andar de bicicleta, não. Não, não é. Mas é assim, você teve facilidade para pegar novamente. Você não voltou igual a gente terminou no outro curso seu. De tudo, né? É, mas quando você voltou, você teve facilidade, porque você lembrou dos conceitos. Você... Mas eu acho que esquece, Léo. Não, esquece muita coisa. Esquece muito. Eu acho que quem sabe andar de bicicleta não desaprende nunca, né? Não desequilibra, mas desaprende, porque eu fui pegar uma bicicleta esse dia, tinha medo para cair. Então não é negócio de andar de bicicleta, não, porque você pode muito bem saber ter equilíbrio. Mas, cara, tava todo sem jeito. Você acha assim, o Valdecir fez um curso de 6 dias. Se fosse, por exemplo, um curso de 3 dias, talvez ele não estaria no mesmo start de uns 6 dias. É porque o processo, 6 dias, foi reativando o cérebro. Eu acho bom, assim, eu acho que... Quem vem fazer um curso aqui, eu acharia bom sim. Não, não sei a condição de todo mundo, mas que claro. Pegue uma semana, cara, que o cara vai aprender muita coisa. Porque o cara sai pagando passagem de. Aqui, o lugar mais perto que tem aqui para os seus alunos é Macaé e Rio de Janeiro. Outro lugar mais longe aí, cara, o cara vir aqui não comprar assim, para mim, eu acho que não compensa. É, pegar pouco aí tempo, tem, né? Eu tava brincando com o Edson, os caras até podem falar, mas o cara quando vai não quer ir embora mais. Mas não é, cara, porque. O cara já vem gastar, vem logo uma vez e faz o curso uma semana. Se puder ficar 10 dias, fica até mais e botar o trem para render. Então, tem alguém perguntando alguma coisa aí antes da gente... Não, pode concluir. Tem a galera que chegou aqui depois. O Vaguinho, o Anderson, o Raul. Olha aí, galera do clube do... Fala, galera! Tiner. Hoje não teve live com vocês, galera, porque sábado é geralmente o último dia do aluno. É bem puxado, mas vocês estão podendo... compartilhar aqui junto com todos os inscritos. Mas semana que vem a gente volta exclusivamente para vocês. Isso aí, a partir de segunda-feira estamos juntos. Isso aí, se Deus então, quiser. Então, mano, o que que chegando lá você vai treinar? Primeira vez, primeira coisa você vai treinar quando você chegar lá, então, só para eu ficar sabendo. O que que você vai... Não, eu vou treinar, igual você falou, olho, boca, eu vou dar um treininho no riscozinho também, vou dar ao lado e ao lado. Cabelo online também, que eu tenho, eu acho que ainda tenho ela em casa ainda. Não, olhada. Mas se você precisar, a gente... Não, vou dar uma olhada nela lá de novo, vou dar um treino do zero. Começar do zero de novo, aí vou começar... E só para você saber e para a galera também, o que você precisar, que a gente tiver de vídeo online, a gente faz esse acompanhamento para quem, lógico, solicitar para a gente. Olha, se eu estou com dificuldade de fazer o olho, eu esqueci alguns detalhes. Me manda uma videoaula de olho, a gente vai te mandar sem custo algum. A gente gosta de fazer esse acompanhamento. A manutenção dos estudos, né? Mas vai de você buscar para estudar, entendeu? Então, precisou da aula de colorimetria, precisou da aula de cabelo. Quando você precisar, é só dar um alô. Então, a galera que vem presencialmente, tudo conteúdo que viu aqui, que a gente tiver online, a gente cede também. Que fez parte do conteúdo presencial, né? Porque isso. Às vezes a pessoa vem, faz pintura outro motivo e quer aula de realismo depois que foi embora. Aí não tem nada a ver. É o que viu aqui. Isso. Exatamente. É para reforçar os estudos, a gente faz essa manutenção com as videoaulas. Exatamente. Ficou muito bacana, cara. E realmente, por mais que seja
mais fácil na questão dos traços, que eu também considero. Quanto maior, mais conforto para tirar o traço. Mas dá uma. Fica meio perdido. O cara dá uma balançada, porque ele fica olhando assim, moço grandão assim, o cara passa na pequenininha, o cara assim, o cara fica com medo de entrar, mano, aqui entra. Depois que começa, acostuma, né? Aí vai embora. Mas realmente, a proporção, para quem está acostumado a fazer menor, pega uma tela grande, fica meio perdido da quantidade, do ponto de passar. Realmente, tem o trabalho pequeno tem sua dificuldade na questão dos detalhes, que é mais difícil fazer detalhes minúsculos com qualidade, né? Qualidade de traço, qualidade de detalhe, mas o trabalho grande também a gente às vezes fica meio perdido no que fazer, porque é tão grande. Que aqui, por exemplo, é o rosto do que eu estou fazendo ali. Aqui cabe, no nariz dela cabe o rosto que eu estou fazendo ali do capacete. Então, aqui cabe um monte de olho da Arlequina que você fez. Entendeu? Dentro desse olho aqui é quase metade da cara dela. Então, é uma dimensão bem diferente. Mas que você imprimiu, para mim, eu disse, nossa, eu não vou fazer um desenho. Eu achei até grande antes. Na hora, eu né? Eu achei grande. Nossa, isso aqui vai ser moleza. Eu vou tirar o bico, vai ser fininho. Acabou, rapaz. Isso é legal você falar, porque é a experiência que, às vezes, quem está começando, que está vendo a gente aí, não sabe. Você falou direto, cara, tá pequeno. Eu, que nada, moço. Tá bom, dá para fazer, rapaz. Pô, cara. E aí, ué, isso aqui, esse tipo de serviço desse tamanho, ué, puxa muito caro, velho. Consome o cara e não sei lá, é o dia todo mesmo. Hoje a gente fez isso aqui, né? Boa, começamos a fazer, era uma hora, né? Porque você voltou do almoço. Uma hora começamos a fazer ela, terminamos agora. Mas o pequeno, né, cara? Parece que a gente tomou uma surra. Eu queria fazer até 5 dessas para não fazer uma dessas. Eu tô falando sério, moço. Isso aqui puxa o cara demais. Assim, pelo tamanho, né? Mas. Eu estou na fase do tanque das pinaps, que a galera, muita gente até me pergunta, pô, e o tanque? Cara, quando eu pego, parece que eu tomei uma surra, velho. Aí eu fico um tempinho sem pegar, falo, galera, vou deixar um tempinho, resgatar as energias para voltar nele, cara. E não pode ser em qualquer dia, que às vezes você acorda mais cansado, ou tem muito compromisso, tem que ser cabeça muito fresca para você fazer um trabalho pequeno, logicamente, com o nível de qualidade que a gente busca aplicar. E o nível, né, de exigência. Não adianta, né, fazer rápido também, que não vai cortar. Isso eu tenho certeza, que nós passamos praticamente o dia todo, cara, fazendo isso aqui. Foi isso aqui, a gente pegou bem cedinho. O dia todo fazendo, cara. Vamos recapitular todos os trabalhos da semana? Vamos lá. Para mostrar para a galera que às vezes não conseguiu acompanhar todos os vídeos. Cadê primeiramente os exercícios? Vamos voltar lá nos exercícios? Você consegue pegar ali? Opa. De onde eu tô? Não dá? Impossível? Impossível é uma palavra muito forte. Você pega? Vou esperar um pouquinho. Cara, tem muita coisa pra levar, viu? Ou agora a última vez? E as malas que vai encaixar... Não, porque mas a mala é mais fácil a mala ficar. É mais fácil a mala ficar. Ih, rapaz, tem mais um bocado de peça mesmo, cara. Rapaz. Ó, segunda-feira, chegou, fizemos exercício para poder aquecer a mão. Mano tava com a mão dura. Tempo sem treinar, né, mano? Tempo, ano. É, né? Aqui, ó, fizemos a primeira orelha. Quem tá pegando esse vídeo depois, ó, a orelhinha realista, tudo na mão livre. Ué, isso é gostoso. É assim, a gente faz um rabisco, cara, e se transforma numa coisa tão realista assim, ó. É. Isso aí é muito prazeroso, tá doido. Fizemos um nariz monocromático, preto e branco. Já começou a trabalhar com a textura, já começou a melhorar a sua mão. Aqui já vi que, opa, já dá pra ir longe. Aí fizemos um colorido no mesmo dia. Esse nariz que eu falei, rapaz, eu vi o vídeo depois, parecia que a gente imprimiu, mas velho. Tá muito real mesmo. O contraste, a passagem de cor escuro pro claro. Um nariz tão simples, isso que eu falo, treina isso aí, cara.
Às vezes está com pouco tempo, não dá para fazer uma peça elaborada, pega uma folha para cima. Pega uma folha aí, ó, aqui, ó. Se bater o olho assim, com a questão das cores, parece uma impressão mesmo. Isso é brincadeira. Eu olhei o vídeo novamente. Olhando aqui, não, agora dá para ver as marcas e tal. Mas no vídeo, velho, aumenta a resolução. E o olho, que a gente já acrescentou bastante técnica, bastante elementos aí. Aí fizemos esses exercícios aí no primeiro dia. No segundo dia, nós já partimos para esse cara, para esse personagem aqui. Eu vi que você estava conseguindo fazer uma boa textura. O traço, seu traço não estava tão defeituoso assim, né? Manchado e tal, você estava com um traço limpo. É, e aí eu já peguei uma mulher muito texturizada, que é para quê? Para que se ficasse um pouco mais pesado o tom, você conseguisse disfarçar, digamos assim, ter uma margem de erro um pouco maior. Porque se eu pegasse a pele dela aqui, por exemplo, da Marilyn, é muito suave, é muito, muito, muito leve. Então, para um segundo dia que você ainda está com a mão um pouco pesada, a gente fez uma tela um pouco mais texturizada. E você pode mostrar também atrás para a galera que... Porque assim, aqui? Muitos que estão vendo o serviço bem feito, pode pensar que a gente colou uma foto. Tipo, ah, é verdade. Pode essa mostrar aqui. A fibra para ele, que realmente tem uma fibra de traje. É uma fibra, é. Isso, foi construído 100% isso. Também, 100%. A fibra eu que fiz, construí essa chapinha, né? A madeira eu montei, fiz, cortei, você pintei. Você plantou também? Hã? Você plantou? Plantei a árvore também. Esperou crescer. Fica quietinha, quando abre a boca. Mas... Tava no vaso aqui de casa, a gente planta essa madeira aqui. O Giovanni perguntando que madeira que é essa. Essa madeira, essa aqui é bem simples, é madeira pinus. Essa é pinus. Não tem mais assim, eu não gosto muito de fazer na pinus, com pinus, porque é uma madeira muito, vamos dizer assim, vagabunda, né? É uma madeira simples, barata, mas para fazer umas coisas com acabamento que você vai pintar, vai fazer uma pintura. Beleza, pinus é de boa, que é uma maneira fácil de encontrar, fácil de cortar. Finalizou. Olha aí. Fechou? Segundo dia, né? Terça-feira. Isso é. Agora é o da quarta. Quarta-feira. Mostra aí, mano. Olha aí. Diminuímos ainda mais. Vamos reduzindo a área. Meu ombro tá latejando, só de tanto ficar. Essa foi textura pra caramba também. E aí acrescentamos algumas... Esse aí foi o que teve mais textura, foi ele. Foi. Nossa Senhora. Mas é o que você teve também muita autonomia, eu lembro. Você ficou, cara, tranquilaço. Assim, porque tem uma fita aqui, não tinha visto. É, porque tem uns... os que gostam de botar o defeito. Ah, mas isso aí é foto, isso aí o cara tirou não sei de onde. Mas a galera acompanha o processo lá nas... Não, André, mas isso é pra quem não acompanha, entendeu? Porque assim, ver em 6 dias, dizer, o cara com 6 dias não faz um serviço desse. Faz nunca. O cara já tem anos de pintura. A gente já falou nos outros vídeos aí, quem quiser acompanhar o nosso bate-papo, batemos um papo muito legal, espero fazer isso mais vezes. Nosso bate-papo foi muito da hora. Quem quiser acompanhar, tá nos vídeos anteriores. Tem falamos vídeo aí a semana um toda, pouco, esse né? É atual ontem. Um pouco. Hã? Tem vídeo toda semana, esse é atual ontem. Esse aqui foi também na aí foi... A Madonna. Na quinta. Na quinta. A Madonna. Na quinta. A Madonna. Oi, André, eu vi com um colega meu, ele falou que era a Madonna. Tá galinha. Madonna. A tia da... tia-avó. Ó... Isso aqui já é um projeto colorido, né? Então, já entrou uns outros elementos aqui em madeira, né? Então, essa aqui é MDF, né? E aí fizemos uma preparação que, infelizmente, não deu certo. É, a gente teve um período muito curto, a gente começou a fazer... Não deu certo nessa peça, mas foi na outra. Essa aqui a essa gente... Aqui deu. Isso aqui deu. A gente perdeu uma peça, a preparação. Trocou por essa. A gente trocou por essa, fizemos a preparação super rápido... Na parte da manhã, conseguimos pegar nela, era 3 horas da tarde. Aí era mais ou menos de 2 horas, alguma coisa assim. E desse período, para até a noite, você conseguiu concluir esse projeto. E essas peças aqui, galera, a gente tudinha, antes de quando chega cedo, a gente vai preparar a peça, que o Edson não deixa nada pronto para chegar e fazer, não. A gente tem que preparar, que é para aprender a fazer as peças. Isso. A gente tenta preparar um dia antes. Normalmente, quando a gente tira um dia para preparar todas as peças. Só que como a gente estava elaborando os projetos
Muito assim, você não veio nada na cabeça, né? É igual essa tela. Se você não tivesse preparado ela comigo, eu não sabia como eu ia montar uma tela dessa, não sabia como preparar, entendeu? Aprendeu a montar a tela agora? Tá tranquilo? Pronto, pronto, meu, acabou. Eu não entendo não, cara. Esse foi o da sexta, né? Que foi o de ontem. Foi o que a gente fez ontem, que a gente não conseguiu fazer uma live à noite, mas tá aqui hoje. Que a gente, você queria muito fazer na área reduzida, capacete, que é o que você mais vai trabalhar lá, né, mano? Mas é, se você conseguiu fazer um retrato num capacete, imagina uma coisa mais, mais simples. E esse projeto é o de hoje. Vocês acabaram de ver. Top? Pegou bem? Mano, parabéns demais, cara. Parabéns pelo esforço, pela dedicação. Pela disposição, né? Muito obrigado pela confiança. Pô, espero ter... Cara, é uma honra, né, ter te recebido aqui mais uma vez. Sinal que você viu vantagem, viu, é, gostou muito, né, da primeira vez e sentiu confiança de voltar. É muita, motivo de muita honra, muito orgulho para a gente receber novamente e espero receber outras vezes mais, viu? Eu agradeço ter recebido portas abertas e me aceitar aqui na sua casa. Vamos tomar uma agora? Ou vamos, só não encher muita cara, senão eu vou chorar. Oh, meu Deus. Eu queria mandar um abraço aí pro meu mano Getúlio. Ô, Getúlio. Abraço, abraço, Getúlio. Cara, você é um dos que me apoia demais, cara. Você é um dos meus. Um abraço aí pra você e sua família no Rio Grande do Norte. Tá? Tamo junto, mano Getúlio. É isso aí, cara. Mais alguém? Quem mais? Lembra aí? Rapaz, vai ficar... Ah, não, mas mano. Essa vai passar. Vai ficar devendo alguém. Então, melhor não. O Vaguinho está perguntando em qual material foi feita a tela. A tela de algodão cru. A tela a gente faz de algodão cru. Esticado numa madeira, numa chassi de pinos mesmo. Mas a minha preferência é cedro, cedrinho. Na cedrinho ainda é coisa mais... Ô, Vaguinho, lá no Clube do Tiner tem uma aula dessa preparação, viu? Aquela... O Vaguinho faz parte disso. Isso. Da mesma forma que o Edson fez aquela lá com vocês, lembra que a gente até fez uma live cortando a madeira, mostrando o processo todo? É aquela mesma preparação. Até... Ah, não foi madeira daquele dia, não. Mas é o mesmo processo. A única coisa é que naquele dia eu usei um algodão cru muito mais rústico. Mais grosso. A gente até mostrou as duas opções na live, isso. Então, para quem é do nosso grupo, do nosso Clube do Tiner, que a gente fala que quem não sabe é o clube de canais, os nossos membros que fazem parte aí de um clube, né? Clube de canais do YouTube. Os assinantes do canal. E aí lá vai ter vários vídeos exclusivos, e um dos vídeos exclusivos que a gente tem para essa galera é toda a montagem que eu faço. Desde o corte. Isso mesmo. Eu mostrei o corte, mostrei como que eu faço para montar. Parafusando, esticando a tela, pintando a tela, dando acabamento. A única coisa é que naquela eu usei, quem for assistir, né? Naquela eu usei um algodão cru mais grosso, bem mais grosso, bem mais rústico, que é um tipo de aparência, digamos, textura que você quer na tela. Você usa um tipo de algodão cru. Essa daqui a gente usou um algodão cru bem liso. Então você vê que a tela ficou assim, parecendo uma lona mesmo. Você falou, né? Um bagum, um plástico super liso. Nessa live, Vaguinho, a gente mostra as duas opções. O grosso, até que a gente fez a montagem com ele. Que até essa tela também já até foi embora, porque foi com a Essenir. E aí a gente mostra a possibilidade com o algodão mais fino. E a gente só não preparou, mas a gente mostrou o aspecto dele. Aí hoje foi utilizado para essa. Então, tem tudo o processo lá, só voltar nos vídeos antigos, que você é assinante do canal, então você pode ter acesso a esse conteúdo exclusivo. E se você quiser ser assinante do canal para conteúdos exclusivos, apenas R$6,99 no botão Seja Membro. Eu tenho que refazer um vídeo, porque lá está um vídeo que eu... Mas, em todo caso, segue a minha dica aí, R$6,99 por mês, lá no botão Seja Membro. Ela fica até. Eu já posso substituir a moça do. Daquela Araci lá do. Não sei. Do iogurte lá da Top Term. Vou substituir a Araci da Top Term. A voz é chata igual a dela.
Mais alguém? Ricardo Brandão, que acabou de chegar. Ricardo. O Alex, boa noite, recebi a notificação. Oh, dessa vez o YouTube ajudou. Não fala mal não, não fala mal não. Chega de YouTube, falar YouTube, eu te amo. A gente tá falando mal, ele tá só sacaneando mais a gente ainda. Não vou falar mais mal do YouTube, não. Boa noite, pessoal. Parabéns ao aluno, muito show. Obrigadão, galera. Delvânio também. Deixa eu ver quem mais chegou. A gente fala do Anderson, do Raul. Tamo junto. Isso aí, eu gente. O Alisson aqui também chegou. Tamo depois. Junto. Valeu, mano, Alisson. Mano, Delvânio, mano, Raul. Isso aí, galera. Mano, é o seguinte, se você vier uma próxima vez, eu não sei o que é, tá longe, tá, tem muita coisa para treinar, mas o que você viria buscar que você acha que faltou? O que você voltaria para quê, assim, hoje em dia, se você pudesse, vamos dizer, ficar semana que vem, o que você viria? Rapaz, eu assim, cara, eu não tenho em mente, assim, não, mas, assim, se eu tivesse... caso que eu fosse para casa e voltasse daqui um ano, se eu estivesse treinando, eu vinha buscar o hiperrealismo. Ah, o hiperrealismo. Isso. Boa. Sei que é uma coisa muito difícil, igual a foto também. Mas aí tem que treinar. Só que, não, isso que eu tô te falando, daqui a um ano, e se eu tivesse preparado para fazer o hiperrealismo, que se eu fosse hoje para me fazer, digamos, amanhã, ficar mais uma semana, eu acho que eu não ficaria, porque assim, eu tenho que pegar mais uma mão. Sabe por quê? Sabe como que seria o custo de hiperrealismo? Até para falar para a galera, eu não estaria do seu lado. Como que seria esse tipo de curso? Eu ia fazer, e aí você iria ver, ou você iria assistir numa televisão, alguma coisa assim. Mas você iria fazer a mesma coisa que eu fizesse. Então, eu faço uma coisa, você faz também. Eu faço outra, você faz outra. Não é a gente não ia dividir o mesmo projeto. Então você teria que me acompanhar. Aí, mas isso é online ou aqui? Não, poderia ser aqui. Porque eu iria fazer a minha tela, vamos dizer, essa personagem. Aí eu iria começar a fazer o olho. Tudo que eu fiz, agora faz você, mas na hora que eu estou fazendo, você já pode. Simultâneo, os dois fazendo junto. É, simultâneo. Então eu usei um material, usei uma ferramenta, fiz uma técnica, você vai fazendo junto. Porque assim, o hiperrealismo é você entender o processo refinado da pintura. É mais refinado ainda, assim. Então, assim, é mais complicado. É isso aqui, só que mais detalhado. Como mais... eu te falando, é por isso que eu te falei, que eu tenho que pegar mesmo para, entendeu? Porque senão eu acho que não dá conta de fazer, não. Porque foto já é difícil, cara. O hiperrealismo eu acho que é muito mais difícil ainda. É. Isso. Quem sabe a gente não abre um curso aí mais para frente, só de hiperrealismo, aí você não consiga vir. Que aí, quem já sabe, domina o realismo, no final de semana daria para fazer. Mas quem vai começar, domina um pouco o aerógrafo, vai pegar do zero, aí é não, um mês. É só para alunos avançados, né? O grau de dificuldade do domínio ali tem que estar bem apurado. Nossa, né? Eu não posso ficar preocupado com o primeiro módulo, com o domínio. Não, mas se eu precisar fazer uma revisão, alguma coisa, eu prefiro vir de novo, assim, entendeu? Espero que não, mas se for o caso, eu venho na hora fazer. Tamo junto. Então vamos despedir da galera. Galera! Muito obrigado mais uma vez pela companhia. Está aí o resultado de mais um aluno que espero que você esteja muito satisfeito. Nossa, muito satisfeito. E que venha muitos e muitos frutos desse projeto, desse esforço que você está tendo, dessa disposição, que assim, venha muitos frutos, né? Você está plantando, que você colha incríveis resultados. Valeu, mano! Valeu. Obrigado pela confiança mais uma vez, parceiro. E os projetos para semana que vem, senhor Edson? O que teremos? Projetos, semana que vem temos o Michael aqui. Já que eu vou trazer umas pessoas que vão vir aqui fazer os projetos. Se ele aceitar, ele vai estar aqui amanhã. É lá e mais lambido, porque... Ele vai gostar, né? Não. André, eu queria só agradecer o pessoal que acompanhou a gente durante a semana toda. Que essas pessoas que estão em dúvida aí na live, que tirem suas dúvidas com o André, que possam... Ou com ele mesmo, pode entrar em contato com o Valdeci. Pode tá vindo aqui fazer o curso com o Edson. E queria agradecer muito também a André, que foi minha mãe, minha irmã, o Edson, meu paizão, meu irmão também. Se eu fosse sua mãe mesmo, te dava uma chinelada. Eu quero só agradecer vocês,
Cara, vocês são, pra mim, vocês são 10. Obrigado. Que isso, a gente que agradece mais uma vez a confiança, viu? Então fica um abraço para todo mundo aqui do chat, ao Márcio, que acabou de chegar também, que é também o nosso membro do Clube do Tio. Tamo junto, mano, Márcio. Então a gente se vê. É isso aí. Prepara aí, Rio Verde. O homem tá chegando, hein? Ele disse que era o melhor. Agora ninguém segura. Agora que tá... O homem tá chegando, hein, Rio Verde? Tá quilômetros de distância. Prepara as canelas e os outros pra correr atrás dele. É isso aí. Falou, valeu, galera. Bom sábado pra todo mundo. Agora a gente vai beber uma. Tchau, galera. Tchau. Fui. Valeu.